presença. Beleza, time. Oh, meu Deus do céu. Garante esse abate. Como é bom ser loud. Hoje eu acordei mais feliz porque eu sou loud. Hoje eu não fui triste por um momento porque eu sou loud. Ah, mas a gente tem um aspas. Cara, você tá devendo, mas eu tenho aspas. Tá pagando conta, mas eu tenho aspas.